E aí, os caras, já cheguei aqui na cidade de Arapiraca. Tô indo daqui a pouco pro estádio para assistir o jogo do Asa contra o CRB, valendo aí pelo Campeonato Alagoano, né? E sobre essa partida, minha análise de jogo é a seguinte: CRB tem muito mais qualidade do que a equipe do Asa, vai disputar aí a Série B do Campeonato Brasileiro, vem muito bem de uma série invicta de jogos desde o ano passado. E esse ano também vem avançando aí na Copa do Brasil, acabou de eliminar o Goiás, o Brasiliense também, que eram equipes que estavam invictas, e o CRB se manteve invicto no ano de 2019, beleza? Vai enfrentar o Asa, que apesar do investimento da empresa do Vanderlei Luxemburgo, ainda dentro de campo a equipe não vem conseguindo bons resultados, pontuou apenas 3 vezes na competição, né? Tem 3 pontos apenas na competição, é o lanterna do Campeonato Alagoano e precisa muito pontuar nessa partida de hoje, enfrentando o CRB. CRB não vai com a equipe titular, vai poupar jogadores, vai entrar com time alternativo pela questão do desgaste físico. Então, meu pensamento de fazer um back CRB foi todo por espaço após essa informação. Eu acredito aí numa dupla chance do Asa, por mais que as casas não tenham liberado, mas talvez ao vivo possa entrar alguma coisa. E é importante também, mesmo que a gente não aposte no jogo, a gente ter uma visão sobre o pré-jogo para que a gente possa alinhar ali a nossa análise de jogo, beleza? Independente também de acertar ou não o resultado, o que importa é a leitura do que acontece, do que a gente espera acontecer e do que acontece ao vivo também. Vou prestigiar aí um jogo do Campeonato Alagoano, primeiro do ano, e espero poder filmar os melhores momentos também e postar aqui para vocês. Tamo junto. Mas acabou de fazer um gol e foi anulado, impedimento. Olha só o céu aqui, ó. Final de tarde em Arapiraca. Vai
mas tá com a vantagem de um gol, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Eita, que foi todo mundo pra área agora, até o goleiro do CRB, ó. Acaba esse jogo, juiz, deixa de armada. Respeitável. Cheguei agora aqui do jogo, terminou 1-0 pro Asa. O Asa jogou muito bem, né, com Ciel Rodrigues. Ciel Rodrigues é o cantor. Com Ciel ali no ataque, o goleiro Marcão também fez uma grande partida. O estreante Luiz Eduardo, que marcou o gol, também jogou muito bem. O camisa 10 do Asa, aliás, todo o elenco e toda a torcida também fez um grande show lá nessa partida, que tirou a invencibilidade do CRB e deu a vitória para o Asa, que precisava muito, né? Logo no primeiro tempo teve um gol que foi anulado ali, não sei se foi mal anulado ou se foi bem anulado, mas o Asa começou marcando um gol que foi anulado por impedimento. Depois ainda colocou duas bolas na trave, quando foi no 14 minutos do segundo tempo foi lá, marcou o gol. Nos minutos 22 teve um jogador expulso, o volante camisa 5, Natan, né, fez uma entrada, já tinha sido amarelado, acabou sendo expulso. O CRB tentou reagir, mas aí depois a pressão voltou toda a ser do Asa e foi muito bonito aí o show da torcida do Asa para essa partida, né? Ficou feliz porque a análise que eu fiz também bateu, e é isso. Amanhã eu vou comprar uma camisa do Asa, não tem como, né? Vim aqui assistir um jogo como esse, foi muito emocionante. E agora eu não tinha nenhuma simpatia por nenhum clube alagoano, mas a partir de agora eu simpatizo pelo Asa. E é isso, tamo junto e até o próximo.